Hello, sobrinhos e sobrinhas fofurinhas da titia, titia Marcela por aqui, especialista em te ajudar a destravar o seu inglês para você falar com naturalidade. E hoje nós vamos falar de um dos vídeos mais vistos desse canal, que o meu povo quer saber como é que faz o present continuous em inglês, tia. Mas eu vou ser tão legal, que eu vou te dar um bônus e vou colocar aqui, nesse mesmo vídeo, como é que você faz o past continuous. Sabe por quê? Porque é tão simples e tão rápido que você vai falar: nossa, eu consigo aprender esses dois tempos verbais de uma vez só com essa mulher maluca, bem rapidinho? Então, bora pro vídeo. Primeiro de tudo, vamos entender quando que a gente usa um, quando que a gente usa o outro, em que situações você vai usar esses dois tempos contínuos, o present e o past. Bom, como o nome próprio já está falando, o present continuous você vai usar no presente contínuo. Tá, tia, mas o que quer dizer o presente contínuo? É aquela ação que está acontecendo agora, nesse momento. Então, o que você está fazendo? Eu estou aqui trabalhando, eu estou aqui gravando vídeo. Eu estou aqui estudando, ok? Então, o que está fazendo neste momento é o present continuous. E ele é formado, ele é um verbo, um tempo verbal composto, ou seja, ele é formado de duas partículas. Você vai sempre ter o verbo to be, aquele que você já está careca de saber. Careca de saber. Careca de saber. Careca de saber. Você viu na quinta, na sexta e na sétima série. Então ele sempre vai ser formulado pelo verbo to be, que você já está careca de saber. I am, you are, he is, she is, it is, we are, they are. Você já conhece. Mais um verbo com a partícula ing. Que é essa partícula ing, tia? É o ando, indo ou indo em português. Comendo, falando, dormindo, sorrindo. É isso que o ing quer dizer. Então você junta esses dois amigos aí, pronto, fez o present continuous. Então se eu quiser dizer, por exemplo, eu estou estudando, I am studying. Eu estou trabalhando, I am working. Eu estou gravando um vídeo, I'm recording a video. Entendeu? Então verbo to be mais ing. Simples assim, tia? Simples assim. Agora, existe uma regra para você colocar esse ing nesses verbos, não sair jogando o ing aí loucamente. Mas uma regrinha fácil, nada demais, tá? Então a gente vai pensar assim, ó. Na grande, grandíssima, grandíssima maioria dos verbos, a gente simplesmente vai colocar o ing. Ok? Sem problema nenhum. Porém, alguns verbos têm uma mini frescurinha aí. Por exemplo, o verbo set. Olha esse verbo. Olha ele de trás para frente, tá? Sempre de trás para frente. Ele tem ali uma consoante, uma vogal e uma consoante. Então, ao invés de eu simplesmente jogar ali um ing, eu antes de colocar aquele ing, eu vou colocar mais um t. Então, vai ficar serem, só que com dois t's, entendeu? Então, o verbo sit, set, que significa sentar, ele vai ficar com dois t's na grafia, tá? Na hora de escrever. Agora presta atenção, essa regra ela só vai acontecer quando nós tivermos o sanduíche, a consoante, a vogal e a consoante. Então quando você tem isso, você faz, você coloca essa outra consoante, você vai duplicar essa consoante. Entendeu? Faço assim, mas tem algumas palavras que não vão entrar nessa regra, tá? Por exemplo, o verbo show, que é o verbo mostrar. Ele não vai entrar nessa regra. Então a gente não vai falar showing com dois W's, é show igual. Por quê? Apesar de W ser uma consoante, é uma consoante que tem som de vogal e por isso ela não vai entrar nessa regra. E a gente também tem uma outra coisa que a gente vai analisar. Isso vai acontecer quando o verbo ele tem a sílaba tônica lá no final. Tá? Então, por exemplo, o verbo open é um verbo que tem duas sílabas, mas a sílaba tônica está no ou e não no pen. Então, a gente não vai escrever opening com dois n's, a gente vai escrever opening com um n só, tá? Por quê? Porque a sílaba tônica não está ali no final. Então, essa regra só vai acontecer quando tiver sanduíche e for a sílaba tônica, entendeu? Aí sim você coloca ng. Mas essa é uma mera regra que não é muito complicada não de você entender, tá? E como que eu faço para fazer perguntas no present continuous? Por exemplo, se eu quiser te perguntar, você está estudando?
Eu pego lá o meu present continuous, ele não é formado de verbo to be mais um verbo com ing. Aonde eu vou focar para fazer a pergunta? Aqui, ó, no verbo to be. Então, para fazer pergunta com verbo to be, o que que eu tenho que fazer? Inverter. You are vira are you. He is vira is he. She is vira is she. Não é assim? Então, para eu fazer pergunta, para eu fazer frases interrogativas, eu só vou trocar de ordem. Então eu posso perguntar: se a frase for You are studying, você está estudando, afirmativa, e eu quero transformar ela numa interrogativa, eu pergunto assim: Are you studying? E você, está estudando? Hã? Me conta. Are you studying? Tá? Então é assim que você vai fazer. E para fazer negativa, tia, como é que eu faço? Coloca a negativa lá no verbo to be. Então, não é I am not, you aren't, he isn't. É a mesma coisa, você vai colocar a negativa lá. Então, ele não está estudando, he isn't studying. Ela não está estudando, she isn't studying. Fácil, moleza e rápido. Ou seja, o verbo com ing, você quase não vai mexer nele. Colocou lá o ing, a grande maioria está feito, maravilhoso, fácil e simples. Mas você vai ficar ligadinho para fazer as interrogativas e as negativas no verbo to be. E tá bom, tia, mas você prometeu lá no começo do vídeo que você ia contar também sobre o past continuous. O past continuous, ele é a mesma coisa que o present continuous, só que no passado. O que você estava fazendo? O que estava acontecendo? E como formula, tia? Igual, só que o verbo to be vai estar no passado. Então é verbo to be no passado, que você já sabe. Mais os verbos com ing, exatamente igual. Então, se eu quisesse dizer eu estava estudando, I was studying. E se eu quisesse dizer eles estavam estudando, they were studying. Olha que maravilha! E para fazer pergunta, tia, a mesma coisa que você faz no presente, inverte, tá? Você estava estudando? Were you studying? Negativa, eu não estava estudando. I was not ou I wasn't studying. Olha que moleza! Fácil, fácil esse present continuous e esse past continuous, não é verdade? Então eu espero de coração que você tenha aproveitado esse vídeo e tenha aprendido rapidinho como é que faz a montação desses verbos aqui. E se você gostou, não esquece de me seguir lá no Instagram, @tiadoinglês. Todos os dias tem dica nova, tem quizzes e tem muita coisa por lá. Eu te espero no próximo vídeo. Já deixa seu joinha e se inscreve no canal.